Oi, gente, boa tarde. Estou saindo de uma faxina. Sabe aquelas faxinas que você não vê a hora de terminar e você poder sumir daquele local? É mais uma ou mais um perrengue de faxina. Gente, eu estou aqui na Lagoa dos Namorados, ó. Tirei umas fotos aqui, ó. É, eu já limpo essa casa um bom tempo, alguns meses, né? E nunca fui destratada. Hoje eu me senti destratada. Por quê? Sempre limpei da melhor maneira possível. Quem já trabalhou comigo de ajudante aí sabe. Vocês verem aí na minha casa, né, o capricho que eu tenho, o pessoal olhando, o capricho que eu tenho para cuidar das coisas. E hoje de manhã eu cheguei, eu costumo chegar e passar roupa, e eles estavam viajando. Eu costumo chegar e passar roupa. A primeira coisa que eu faço na casa é passar a roupa. Aí o que aconteceu? Hoje mudou tudo. Eu falei, aí vem bomba. Aí vem bomba porque viajaram, né? Gente, o valor que eu cobro da faxina era o valor do tanto de roupa que eu passei. Aí ela falou assim, ah, começa pela casa hoje. Começa pela casa hoje. Começa pela casa? Ela falou, é. Aí quando eu fui trocar de roupa, eu abri a porta do guarda-roupa que fica a roupa para passar. Gente do céu. Pensa numa tonelada de roupa. Mas o que que a gente não faz pelos filhos, né? Hoje era dia de comprar fruta para as crianças, né? E eu falei, não. Vamos lá, força na peruca, como eu digo. Hoje eu nem passei nem batom, gente, porque a vontade de sair daquele local era tão grande que eu nem passei batom. Eu vou rodeando aqui e vou sair lá na frente e vou contando pra vocês aqui o acontecimento. Só tem que cuidar pra não cair. Aí, tá bom. Arrumei a casa. Só que o quarto, que é o quarto de brinquedo da menina, até então. Eu não tinha limpado a janela de vidro, tipo aquela báscula que fica aquela meia paredinha de mármore. Eu não tinha limpado a janela por dentro ainda, tinha limpado por fora e não tinha limpado por dentro ainda a janela. Aí, tava em casa a mulher e a menina e chegou o marido. Aqui, gente, olha que lugar lindo. Por isso que eu parei aqui, ó, a lagoa. Eu parei aqui, vou até tirar uma foto depois. Eu parei aqui para me respirar um pouco. Aí chegou o marido da mulher e foi lá. Eu não sabia que ele era de costume fazer isso, né? Ele chegou lá e passou a mão na janela e perguntou assim para a mulher dele: Rosa já limpou o quarto? Ela falou: já. Por quê? Ah, porque a janela tá suja. Aí ele já chegou com a mão. Você limpou o quarto? Eu falei, limpei. Mas a janela tá suja. Eu falei, posso explicar? Ô, gente, nessa hora eu não larguei tudo e fui embora. Porque eu pensei nos meus filhos. Aí eu falei com ele, posso explicar? Eu limpei o quarto, mas a janela ainda não. Mas pode ficar tranquilo que eu vou limpar, eu vou lá limpá-la agora. Pode ficar tranquilo. Aí fui, peguei o pano, fui lá, limpei a janela. E quando eu estava vindo embora, eu fui lá e limpei a partezinha de mármore de todas as janelas, virei para ele e falei: o patrão, para não falar o nome,
Eu limpei todas as janelas novamente, tá bom? Eu poderia também incluir o preço da roupa que eu passei, a mais na faxina, mas eu não vou fazer isso não. Mas da próxima vez eu não passo mais de 25 peças de roupa. Se tiver mais de 25 peças de roupa, eu vou cobrar extra também. Tá bom? E desculpa aí pela alguma coisa. Uma boa tarde para vocês. Fique com Deus. Falei com eles. Tô indo para casa, tô indo cuidar dos meus filhos. E quando tiver alguma coisa que vocês não gostam, me manda mensagem me avisando, que aí na próxima eu já faço diferente aonde que eu fiz errado, porque existe o WhatsApp, né? Poderia ter falado. Mas como não tinha, né, nem nada para que criticasse antes, né? Então por isso que não mandaram mensagem. Mas ele nem esperou explicar que eu ainda não tinha limpado a janela do quarto. O quarto sim, eu tinha limpado, colocado os brinquedos no lugar, mas a janela eu não tinha limpado ainda, porque ela pediu para me parar, me lavar o tapete lá da cozinha para dar tempo de secar. E nesse tempo voltei porque ele chegou e olhou a janela e falou que ele estava me pagando para faxinar. Ó, para vocês verem, gente, que ele estava me pagando para faxinar. Se fosse para limpar, que a mulher dele mesmo limpava. Se fosse para limpar, que a mulher dele mesmo limpava. Me deu vontade de falar, então vou deixar ela aqui limpando e vou embora. Que ele estava me pagando para faxinar e que ele tinha o direito de exigir. Aí quando eu estava saindo, eu fui e falei com ele, olha, já que direitos são iguais, eu poderia também exigir que vocês me pagassem a mais da roupa que eu passei. Mas como eu combinei de arrumar a casa e passar roupa, eu cumpri com a minha palavra. Mas gente, olha lá que legal. Mas aquele tanto de roupa, só aquela roupa ali, se eu fosse cobrar, eu cobraria R$ 80 só na roupa, fora os R$ 100 da faxina da casa. Mas tudo bem para mim, minha palavra, né, tem valor. Então eu falei que ia passar, então eu passei, mas eu não sabia que hoje teria esse tanto de roupa. Então, gente, é isso aí. Tem gente que é arrogante, acha que tem dinheiro, né? Eu estou te pagando pra você faxinar, não para limpar. Se fosse para limpar, Carol, a minha mulher mesma limpava, né? Então, a partir da semana que vem, então, ela vai limpar. Porque eu não vou até lá. E outra coisa, gente, as pessoas nem acham que tem dinheiro, que pode tudo falar de um jeito arrogante com a outra. Ele deu sorte porque ultimamente eu tô contando até 10 antes de dar uma martelada na cabeça de alguém, né? Mas graças a Deus, enquanto por causa de uma poeirinha ele veio com críticas, né, em cima de mim, eu aguentei. Mas da próxima vez eu não vou engolir sapo de ninguém. Ontem foi a outra folgadinha. Hoje o chefe folgadinho. É muita folga desse povo. Tchau, fui.